JB, o Dia das Mães está chegando e o que é que mãe gosta de ganhar? Mãe gosta de ganhar produtos pessoais, coisas para ela. Não vai dar panela no Dia das Mães, por melhor que seja a panela, né, Érica? Por mais que ela goste, eu acho panela que não vai ser a preferência, né? Tô aqui na Beliótica, a Érica vai mostrar pra gente o que, que tem de novidade, de tendência. E a tendência tá tão bacana. Eu acho que a mãe que ganha um óculos de sol, ou mesmo um óculos de grau, bacana, bonito, ela se sente valorizada, né, Érica? Com certeza. Com certeza, o óculos ele sempre vai ser uma ótima opção de presente em qualquer época do ano, né? Porque o óculos é necessário para a vida da pessoa e deixa ela muito mais bonita, muito mais chique. E hoje em dia os modelos estão arrojados, tem óculos aqui que parecem até joias. Você olha e fala, nossa, eles são, alguns são até folheados a ouro, né? Aí, JB, eu separei alguns, experimentei para a Erika falando das tendências. O primeiro que eu coloquei é um óculos espelhado. O espelhado está muito na moda, ele entrou e não saiu mais. O espelhado veio pro mercado de óculos e, assim, a tendência é só aumentar, né? A gente tem recebido vários modelos, coleções novas, com várias cores de espelhamento, várias opções muito lindas, viu? Dourado, azul, dourado é tão cheguei, mas sai muito, né? Sai bastante, não sai de moda. Outra coisa que é tendência, que é diferente, é para aquela mãe mais arrojada, são óculos com desenhos geométricos. Isso, a tendência agora no mercado de ótica são peças com desenhos mais geométricos, mais coloridos. O metal tá super em alta agora, o aviador, que não sai de moda nunca, né? Para quem gosta dos clássicos, a Cartier tem modelos lindos. Sempre falando que tem todos os preços, né, Érica? Cartier é um óculos de ponta, mas você tem óculos de marcas com um custo bem menor, então você escolhe. Os clássicos não saem de moda nunca, porque algumas pessoas têm esse padrão mesmo clássico e usam aquilo mais tradicional. Isso, para as mães mais elegantes, né, mais clássicas, tem linhas mais sofisticadas e tem linhas mais acessíveis também, né? Tem óculos para todos os bolsos, que nem a Letícia falou. E se você não sabe direito o que levar, você pode levar um vale presente. Você leva o vale, a sua mãe vem com o vale aqui, Érica, escolhe à vontade. Isso. Sem ninguém encher nada, né? Isso, a nossa equipe tá super orientada, a gente vai sempre dar a melhor dica pro formato de rosto, né? Pro gosto mesmo da sua mãe. E ela fica à vontade para escolher, né? Isso mesmo, exatamente. Mas se você quiser levar óculos, se leva, e ela quiser trocar depois, não tem o menor problema, porque óculos tem que servir, né? Tem que servir. Óculos tem que vestir, tem que servir, na verdade, né? Óculos se veste, né? E os óculos não estão sozinhos, eles vêm com estojos, cada vez os estojos mais bonitos, né? Isso, o estojo que vai valorizar bastante a peça, vai valorizar o seu presente também, não é? Tudo isso dá um charme maior. Os óculos de receituário, as pessoas precisam e pronto, mas elas têm que gostar. Tem modelos também avançados, tem desde o mais simples até o mais avançado. Sim, tem vários modelos, desde o metal mais tradicional, há peças com desenho mais gatinho, que tá super em alta, o redondinho, que veio com tudo agora e ficou. Então, assim, tem várias opções, bem diversificadas mesmo. As pessoas estão brincando mais com os óculos, Érica? Estão. Riscando mais? Os óculos, cada dia agora, eles estão mais coloridos, mais alegres, mais diferentes, e é uma ótima escolha de presente também. Verdade. Eu vou terminar essa matéria, JB, mostrando os óculos redondos que estão super na moda. Eles chamam retrô, porque é um óculos que já fez sucesso há muitos anos atrás, acho que lá no final dos anos 70, começo dos anos 80, né? Eles usavam bastante. E os óculos de receituário são uma dica especial também para mãe que tá precisando trocar de óculos. Você já percebeu que o óculos dela tá fora de moda e você quer agradar. Então, Érica, obrigada. Beliótica, uma grande opção, não é? É isso aí.